chegou aqui nesse vídeo, com certeza você deve estar querendo saber mais informações sobre este produtinho aqui, ó. A progressiva de chuveiro hidraliso, né? Que é onde que tá sendo tão comentada aí pelas artistas famosas, blogueiras famosas, enfim, né? Eu resolvi gravar esse vídeo para mim estar te contando a verdade sobre a progressiva de chuveiro hidraliso. Eu vi muitas informações aqui na internet que eu não concordo, viu, gente? Então, eu resolvi, né, gravar esse vídeo dando a minha opinião, né, depois de ter usado aí a hidraliso. Então, se você quer saber se a hidraliso realmente funciona, se a hidraliso realmente é bom, fique comigo até o finalzinho desse vídeo. Te quebra aí, eu vou estar te dando dois alertas para você não cair em golpe, né? Não estar perdendo aí dinheiro na internet, gente. Eu perdi mais de R$200 aí na internet, então eu não quero que aconteça com você a mesma coisa que aconteceu comigo. Perder R$200 não é fácil não, tá? E o negócio é tão sério, meninas, mas tão sério que eu já quero começar esse vídeo fazendo aí o primeiro alerta. Gente, a Hidraliso, essa progressiva de chuveiro aqui, esse produtinho aqui, está sendo muito vendido, muito comercializado, né? E você não vai achar a original com esse selinho aqui, gente, certificado pela Anvisa, com garantia aí do produtor, né? Em sites paralelos como OLX, Mercado Livre, Shopee, né? E tantos outros sites paralelos aí. A Hidraliso original só é vendido no próprio site do próprio produtor, que eu estou deixando aqui na descrição desse vídeo pra vocês, tá? Pra vocês não caem em golpe. Gente, a primeira vez que eu fui comprar minha Hidraliso, eu comprei num site desses aí, que eu não quero falar o nome, né? Pra não causar problemas, né? Mais problemas ainda. Mas tem 6 meses, né, que eu comprei e o produto não chegou na minha casa. Eu perdi o dinheiro, não consegui reembolso. Então, muita atenção na onde que você for comprar a sua Hidraliso. Compre sempre no site oficial, tá, gente? Né? Pra não acontecer nenhuma caca aí com vocês. Meninas, eu gosto do meu cabelo bem lisinho, gente. Bem lisinho mesmo, bem chapadinho. O meu cabelo é um cabelo ondulado, não é um cabelo muito crespo, não, mas é um cabelo ondulado, natural dele. Aqui, né, eu já apliquei a Hidraliso aí, pra ser bem honesta pra vocês, umas 3 vezes, tá, gente? Já tem mais de 4 meses, eu queria mostrar esse resultado aqui pra vocês, ó. Mais de 4 meses que eu não passei a Hidraliso. E, inclusive, está precisando de passar, olha só pra você ver aqui do lado, ó, a raiz, ó. Ó, aqui dá pra perceber bem, tá vendo? Ó, que já tem mais ou menos uns 4 meses, uns 4 dedinhos. Olha só pra vocês verem. Já tá na hora de eu passar novamente. Então, eu queria mostrar pra vocês que ela dura sim, gente. Ela dura sim, né? Mais de 90 dias, como o produtor fala. Olha só pra vocês verem. Eu sou a prova viva disso. Já tá na hora de eu passar novamente. Galerinha, eu faço muita química no cabelo, tá? Eu já tenho muito cabelinho branco, então eu pinto muito meu cabelo, né? Então, assim, eu descobri que, mesmo fazendo muita química com cabelo, com a progressiva de chuveiro Hidraliso, que não tem formal, gente, não danifica o meu cabelo, tá? E ela deixa aquela sensação lisinha de progressiva de salão de cabeleireiro igualzinho, né? E muito melhor, porque eu comprei uma dessa, ó, eu já usei umas 3 vezes a minha Hidraliso pelo tamanho do meu cabelo, né? Ainda tá pela metade, ó, o potinho tá bem cheinho, vai dar pra passar umas 3 vezes aí. Olha só pra vocês verem o tamanho do meu cabelo, gente, ó. Ó o tanto de cabelo que eu tenho, ó. Deixa eu levantar aqui. Olha só pra vocês verem, né? E com o preço que eu paguei em uma dessa, né, vai dar pra mim fazer aí, pelo tamanho do meu cabelo, vai dar pra mim usar, gente, umas 6 vezes. Eu já usei 3 vezes, eu acredito que aqui tem produto que vai dar pra mim usar mais umas 3 vezes aí, né? Você vai no salão, você paga R$150, R$200 pra fazer uma progressiva. Progressiva, a pessoa, mesmo se a cabeleireira falar que não tem formal, gente, a maioria dessas progressivas de chuveiro, essas progressivas que a gente faz em salão de cabeleireiro, tem formal sim. Você chega na sua casa, seu cabelo tá lindo, maravilhoso, passa uma semana, seu cabelo começa a quebrar, que é uma cor. Então, assim, hoje eu tenho muita segurança, né, de estar fazendo, deixando meu cabelo lisinho com a Hidraliso. Não tem formol, gente, não tem formol. Você passa, seu olho não fica ardendo, né, não fica naquela coisa, e ela é termoativada. Ou seja, todas as vezes que você passar ela no cabelo, é bom você passar um secador, né? Por quê? Quando você coloca calor no seu cabelo, você reativa todos os benefícios da Hidraliso, né, no seu cabelo aí. Ou você pode passar um secador, você pode passar uma pranchinha, tá?
E fica com o mesmo lisinho de salão, né? O mesmo lisinho de salão. Gente, pra passar a hidrolisa é muito fácil mesmo. Aqui, esse papelzinho vem junto com a sua progressiva de chuveiro. Aqui tem todos os tipos de cabelo. E aqui em cima, pelo tipo de cabelo, a quantidade de tempo que você tem que deixar pra hidrolisa estar funcionando, né? Você lava o seu cabelo aí, né, umas 3 vezes com o seu shampoo mesmo. E depois você passa a hidrolisa como se fosse, gente, uma máscara. Máscara que você estiver passando, passa por mexinha, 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 né? Tem um cheirinho maravilhoso, gente. Sabe aqueles produtos de mulher rica? Aqueles produtos cheirosos, meninas, de mulher rica? Tem aquele cheirinho, tá? E depois você deixa agir, né? Pela quantidade de tempo aí, pelo tipo do seu cabelo, lava, né? Deixa secar ou passa um secador pra dar ativando e pronto, seu cabelo tá lisinho na sua casa, gastando pouco. Gente, o custo-benefício da Hidralizo é maravilhoso. Eu realmente adoro, realmente a Hidralizo funciona, realmente a Hidralizo é muito bom. E eu vi aí, né, meninas na internet falando, né, da Hidralizo, que a Hidralizo não tinha um cheirinho bom. Gente, não, isso não é verdade. O cheirinho da Hidralizo é aquele cheirinho de progressiva, de produto de mulher rica. Sabe aqueles produtos mais cheirosos? E deixa, assim, o cabelo muito cheiroso. Então, muito cuidado com o que você escuta aí na internet. Muito cuidado, né, na onde que você compra a sua Hidralizo, para você ter todos os benefícios desse produto, né? Para você também estar usando e estar satisfeita. Compre o produto original, no site original, que eu estou deixando aqui na descrição desse vídeo para você. Essa Hidralizo aqui, ó, que tem esse selinho, tá bom? Meninas, eu gosto tanto da Hidralizo, gostei tanto dos resultados, né, e dos efeitos, que eu resolvi gravar esse vídeo para estar contando para vocês o meu depoimento, né, para estar deixando registrado aqui para vocês que realmente a Hidralizo funciona, realmente a Hidralizo é bom sim, tá bom? Bye, meninas!